Eu vi um pouco do caso de uma precipitação fruto da fraca liderança, vamos ser sinceros, né? Da fraca liderança que o Biden tem. Olha, ele toma atitudes, às vezes parece que ele está senil, ele está ausente, né? Ele é senil. E tanto assim que o Partido Democrata está discutindo se existem possibilidades de candidatos para, né, numa hora socorrer. Parece que o Trump vai ter que recorrer à Suprema Corte, e o resultado na Suprema Corte não é tão... ele não tem uma visão tão favorável quanto ele acha que tem. Então pode ser que nós tenhamos surpresa no processo eleitoral mais à frente, e os dois, né, postulados, dois pretendentes, né, que estão postulando o cargo, podem ser na eleição do ano que vem, podem ser outros. Mas a questão que eu vejo nos Estados Unidos, né, é engraçado que o lobby judeu, os judeus, mesmo nos Estados Unidos, né, ficaram estranhando a posição. Normalmente, os Estados Unidos demoram um certo tempo para tomar uma atitude. E Israel, de imediato, teve... E não sei se você se lembra, foi logo depois do ataque ao hospital. Ah, existiam dúvidas. Existiam dúvidas razoáveis. Sim, eu falei isso numa live. Ah, o Hamas pode ter errado, o Gerard pode ter... Pode. Mas a maior probabilidade é o quê? É que Israel tenha feito o ataque e tenha errado, apesar que eu acho que dificilmente Israel erraria um ataque. Observa que o timing político do Biden foi completamente errado. E aí, como você falou, ele perdeu a manobra. E detalhe, né, o Blinken, ele tentou reunião na semana com o rei da Jordânia, não conseguiu falar com o Al-Sisi, que é dependente dos Estados Unidos, não conseguiu. A Arábia Saudita não quis recebê-lo. Então, é uma questão que nós estamos vendo, que os Estados Unidos estão sendo tragados por esse conflito. No momento onde a sociedade americana já expressou, né, bem claramente que ela não quer financiar a Ucrânia e tem sérias dúvidas sobre Israel. Por que que eu estou falando isso? Isso antissemita? Não, não é nada disso, é constatação. Ou sou eu que estou vendo que tem manifestação em várias cidades dos Estados Unidos? Ah, mas é... Não, tem manifestações em várias cidades dos Estados Unidos ou não tem? Tem. A postura de Israel intransigente e a violência que tem usado fez com que essas pessoas saíssem na rua e buscassem soluções diplomáticas, negociadas, principalmente com a questão dos dois estados. E tem a questão de Gaza, que Israel até agora não disse como pretende resolver. O que que ele vai fazer com Gaza? Veja bem, ele saiu de Gaza em 2005. A expectativa não seria voltar, é um autogoverno. E eu relembro outras questões. E a Cisjordânia, como é que vai ficar? Eles vão continuar expulsando os palestinos da Cisjordânia? Como vai ficar essa situação? Nós...